E crianças, hoje nós estamos aqui na nossa 35ª aula, aula de número 35 de matemática, tá certo? Tia, o que é que a gente vamos estudar hoje? Nós vamos dar continuidade, certo, a medidas de tempos. Estamos, aula passadas, né, demos início, né, ao relógio e hoje vamos dar continuidade realizando atividades sobre o relógio, tá certo? Mas antes de começarmos a nossa aula de hoje, nós iremos fazer as nossas correções das atividades da aula passada, certo? Peguem aí a FA de vocês. Vamos começar com as nossas correções, certo? FA, página 59, tá bom? Nesse espaço aqui, você já deve ter colocado o nome de vocês e a data quando realizou as atividades, tá certo? Vamos para a primeira questão. Observe o convite de aniversário de Bianca, que fará uma festa com o tema super-heróis. Depois responda os itens a seguir. Tem a festa aqui, tem a data, a hora, o dia da festa, certo? A. Em que mês será comemorado o aniversário de Bianca? Olha só, 05 é o mês, ou seja, é o mês de maio. Coloquem aí maio. B. Escreva a data da festa de aniversário de outra maneira que você conheça. Pessoal, aqui está escrito desta maneira com barras, ó. Você pode fazer com um tracinho, certo? Aula passada a gente viu várias maneiras. Você vai escolher e vai colocar aqui no B. C. Consulte o calendário e veja em que dia da semana será a festa. Então, no calendário, vocês vão verificar, né, qual é o dia da semana que vai ser essa festa. Que provavelmente no seu calendário vai ter lá sábado, certo? Então, na C, coloquem sábado. Na página 60 da FA, temos aqui a D. Resiste no relógio a seguir a hora de início da festa e o fim da festa. O início vai ser às 13 horas. Então, você coloca no relógio aqui, ó, digital, 13 horas. O término vai ser às 20 horas e coloca aqui 20 horas. No analógico, no relógio analógico, que é esse aqui de baixo, vocês vão colocar o mesmo horário, ó. Ponteiro pequeno apontando por 1, ponteiro grande para o 12, que são 13 horas. O término, 8 horas da noite. 20 horas são 8 horas da noite. Ponteiro pequeno no 8, ponteiro grande no 12, certo? Vocês fazem o digital e o analógico. Na E, nossa última questão, certo? Quanto tempo vai durar a festa do aniversário de Bianca? Quanto tempo vai ser? Vai começar às 13 horas, que é 1 hora, e vai terminar às 20 horas, que são 8 horas da noite. Então vamos lá, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ou seja, vai ter 7 horas de duração. Então, vocês colocam aqui 7 horas. Vamos colocar o nosso livro na página 115, certo? Aula passada a gente fizemos até a 114. Vamos dar continuidade que hoje nós iremos o quê? Nós iremos terminar esse conteúdo, certo? De medidas de tempo. Tá bom? Para na próxima aula já começarmos as nossas revisões para, né, as provas, tá certo? Então vamos lá. Na página 115, mão na massa, nós temos aqui a primeira questão. Marque um X nas unidades de medidas de tempo mais adequada para cada caso. O tempo do recreio, será que o recreio é em horas, é em minutos ou é em segundos? Creio que eu acho que o recreio é em minutos, geralmente é 15, 20 minutos, né? Então você vai marcar um X onde tem o nome minutos, certo? Na A. Na B, deixa eu colocar aqui meu lápis um pouquinho mais grossinho, pronto. Na B, nós temos o tempo de toda uma manhã na escola, o tempo da manhã todinha na escola. Né? Quem estuda de manhã, o tempo que você fica de manhã na escola. Será que é em minutos, horas ou segundos?
Eu acho que é em horas, com certeza é em horas, não é verdade? Então você marca um X aqui em horas, certo? Na B. Vamos para a C. O tempo de preparo de uma omelete. Quando você vai fazer, a mamãe vai fazer um omelete para você. Será que é em minutos, horas ou segundos? Eu acho que é em minutos. Tia, por que que não é em horas? Porque em horas leva muito tempo, certo, criança? Então você marca um X em minutos, tá certo? E segundos é muito rápido. Vamos para D. O tempo de duração de uma corrida de 100 metros. Uma corrida de 100 metros na D. Eu acho que uma corrida de 100 metros não é. É como se fosse aqui a esquina da escola de vocês. Eu acho que vai ser em segundos. Marque um X em segundos, certo? Porque é muito rápido, você vai vir correndo, né? É menos do que um quarteirão aqui da escola de vocês. Vamos para o E. O tempo de duração de uma maratona de 15, de 30 quilômetros. 30 quilômetros é muito, a diferença. Esse aqui, na D, era 10 metros, é uma distância bem pouquinho. 30 quilômetros é uma distância muito grande, quilômetros é muito grande, certo? A distância. Então, com certeza, vai ser em horas. Você marca um X em horas, na E. E a F, o tempo de duração de um dia. Um dia também é em horas, certo? Um dia tem 24 horas. É muitas horas. Ok? Muito bem. Então vamos lá. Vamos relembrar aqui. Vocês marcaram direitinho. Deixa eu voltar. A. Minutos. A. B. Horas. A. C. Minutos. A. D. Segundos. A. E. Horas e a F horas, tá certo? Vamos agora para a página 116. Estamos terminando, hein? Na 116, nós temos o seguinte: os relógios a seguir indicam as horas depois do meio-dia. Depois do meio-dia vem aquela, ó, 13, 14, 15, lembram? Escreva como podemos fazer a leitura de cada um deles utilizando duas formas diferentes. Vamos ver aqui o primeiro relógio. O primeiro relógio nós temos ponteiro pequeno no 7, ponteiro grande no 8. Dizem que é depois de meio-dia. Meio-dia é bem aqui. Vamos lá. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ainda não está no 7 o ponteiro, hein? Então, vão ser 18 horas e 40 minutos. Eu posso escrever desta maneira. Quarenta minutos. Ou eu posso dizer que são 20 para às 19 horas. Pronto. Eu posso escrever destas duas formas. São 18 horas e 40 minutos. Tia, por que o 40? Porque o ponteiro grande está no 8. E o 8 representa 40 da aula passada, hein? Isso aqui. Ou posso dizer que são 20 para as 19 horas, que falta 20 minutos para chegar no 7, que é às 19 horas, tá certo? Eu posso fazer dessas duas maneiras. Vamos ver o outro relógio. Temos aqui o B. O B eu posso dizer que são, olha só, que são 23 horas
Por que 23 horas? O ponteiro grande ainda não está no 12, né? Depois de meio-dia, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 é o 11, ele não está no 12 ainda, certo? E o 11 no ponteiro grande representa 55. Então, são 23 horas e 55 minutos. Ou a outra maneira de escrever, deixa eu colocar aqui no outro quadrado, né? E vocês é um tracinho. Ou eu posso dizer que 5 para meia-noite. Também posso escrever dessa forma, certo? Ou eu escrevo 23 horas e 55 minutos, ou eu escrevo 5 para meia-noite, certo? Tem essas duas opções, tá bom? Deixa eu ajeitar aqui, ó, porque esse aqui é para fazer desse outro lado, porque vocês têm dois traços, ou, né? 19 horas. Pronto, aí eu vou apagar esse 19 daqui. Pronto, certo? Um no traço, ou no outro, certo? Essa é a A. E a B é essa daqui, ó. Certo? Muito bem. Continuando na mesma página, nós temos, né? Agora aqui com a lupa na mão, certo? Agora a sua turma irá fazer uma atividade com a ajuda de seu professor. Tô bem aqui. Imagine o que acontecerá uma festa junina na sua escola. Observe a seguir o calendário. Nós temos aqui o calendário. Festa junina, mês de junho, né, gente? Pense em alguma data para fazer a festa. Vamos pensar numa data aqui. Deixa eu colocar aqui no amarelo para me pensar. Geralmente a festa é no finalzinho de junho, né? Vamos escolher aqui o dia 29, ó. Certo? Já pensei na data. Com a turma, realizem uma votação para escolher a data melhor. Vocês não estão comigo, né, para escolher essa data. Então, vamos escolher o dia 29, certo? Aí aqui, né, nós iríamos registrar os números, né? Eu posso escolher 29. Vou dar as opções para vocês escolherem, tá certo? Deixa eu apagar aqui. Vou escolher o 29. Peraí, gente, que o lápis está dando problema. Ó, vou escolher o 29. 30. Vou escolher. Meu preferido é o 29 e o 26. Aí, se nós estivéssemos aqui na sala, né, nós iríamos voltar. Vamos supor que a turma escolheu o dia 29, certo? Escolheu o dia 29. Vamos supor. Teve a votação e a maioria escolheu o dia 29. Vamos agora para a página 117, na questão C. Fala o seguinte, na questão C. Converse com seus colegas para decidir o horário da festa, quando ela deve começar, quanto tempo vai durar e quanto tempo vai terminar. Vamos ver. Vai começar, vai ser no dia 29 do 6 de 2021. Certo? Deixa eu ver aqui o calendário. É, vamos supor que seja 2021, né? No ano que nós estamos. É, vai começar. Vai começar às 16 horas. 16 não, às 18 horas. São 6 horas da noite. É, vai terminar às 20 horas, que são 8 horas da noite. Certo? E vamos ver a duração da festa. Vou colocar aqui duração. Duração 18, 19 e 20, ou seja, 2 horas de festa, certo?
Então, essas datas aqui foram criadas por mim, tá bom? Na D, onde será realizada a festa? No Colégio Presidente Médici. Colégio Presidente Médici. Na própria escola, outro local, na própria escola. Pronto, Colégio Presidente Médici. Muito bem. Vamos para a E, que é a última questão da nossa aula de hoje. Finalmente, elabore um convite. Então, você vai fazer o seu convite aqui embaixo, certo? Você vai fazer o quê? Um quadradinho, tá bom? Vai colocar uns balões bonitinho aqui, tá bom? Aqui eu só tô dando ideia, tá certo? Aqui no seu convite, aqui vai ter que ter o dia, a data. Coloquem aqui a data, tá certo? Aqui vai ter que ter o horário que vai começar e o horário que vai terminar, certo? E aqui embaixo vai ter a localização, onde é que vai ser realizada a festa, certo? Vocês vão fazer o convite de vocês bem bonitinho, tá bom? Aqui eu só dei uma ideia para vocês fazerem o convite. Não se esqueçam, a data, a hora que vai começar a festa, a hora que vai terminar e o local onde vai ser. Certo? Tia, onde é que eu vou pegar essas informações? Bem aqui, ó, que nós fizemos, ó. Nós fizemos na C e na D. Você vai colocar onde? No convite. Aí faça um balãozinho, né, para saber aqui, umas bandeirinhas, coloca aqui umas bandeirinhas aqui, certo? Para você, né, faz o convite bem bonitinho, tá bom? Bem, crianças, terminamos a nossa aula por aqui, certo? Terminamos o nosso capítulo de medidas de tempo. Tá bom? Não se preocupe que iremos ter mais aulas, né? As nossas aulas de revisões. Já na próxima aula que vai vir, vai ser as nossas aulas de revisões para as nossas provas parciais. Tá certo? Então, na próxima aula, já iremos começar as nossas revisões. E irei explicar mais um pouquinho sobre horas para vocês. Tá certo? Hoje a atividade vai ser no caderno de vocês, no caderno de matemática. Vou deixar o link lá embaixo. Certo? Que vocês vão abrir, copiar a atividade no caderno, tá bom? E resolver, tá certo? Um beijo, um abraço e até a nossa próxima aula. Tchau!